galera, no programa Estilo Radical. É, estamos começando mais um programa diretamente aqui de Tiradentes, onde a gente está agora cobrindo esse evento mais uma vez, 12 anos já seguidos, 12 anos que a gente faz o programa, 30 anos que já tem o Bike Fest, e é um prazer muito grande da gente, do programa Estilo Radical, vir aqui, Milton, e poder gravar isso aqui, que eu estava até conversando em off com alguns amigos agora, de Colatina, chegaram ali falando, olha, na minha opinião, é o melhor evento de motos do Brasil. E realmente, Milton, não é por estar na tua presença, mas eu sempre falo isso nos encontros que eu tenho estado, né? Porque é uma cidade também que faz com que o motociclista venha aqui, saiba um pouco da história. E o mineiro também, muito recepcionista, muito, muito caseiro, né? Uma pessoa assim que sabe receber o turista. E parabéns mais uma vez por essa grande festa do motociclismo brasileiro. Obrigado pela presença mais uma vez aqui no Bike Fest, né? Esse ano uma edição histórica, 30 anos de Bike Fest. Realmente é muito difícil perpetuar um evento por 30 anos, né? Principalmente as dificuldades que a gente vive no nosso país. E a gente está conseguindo esse ano a 30ª edição. É até emocionante para a gente, né? Saber que a gente conseguiu virar por 30 anos esse grande evento aí, com um público maravilhoso, né? A gente começou na quarta-feira o evento aqui, já tem um público bom, ontem já foi maravilhoso. Hoje nós estamos esperando muita gente também, as grandes marcas, a praça de alimentação, né? Os grandes shows que a gente está fazendo aqui. Enfim, está tudo muito bom, a gente está muito feliz, está conseguindo realizar depois desses 2 anos sem fazer aqui por causa da pandemia, né? Então é muito gratificante para a gente, como organizador do evento, receber vocês, jornalistas, toda a imprensa, todo esse público maravilhoso aqui, esse grupo de motociclistas de todo o Brasil, até de fora do Brasil também estão aqui, tem um argentino, uruguaio aí. Então é muito gratificante para a gente fazer esse 30ª edição do Bike Fest Tiradentes. Porra, Milton, obrigado aí. Queria que a parceria continuasse e Urubici, vamos lá, né? Urubici de 16 a 18 de setembro, tudo confirmado lá. Então, vamos descer e ó, a galera que tá assistindo aí pode ir lá para Urubici, já reserva seu lugar lá, porque vai faltar espaço, né? Ué, esperamos que sim, né? Urubici também é uma cidade que muito acolhedora, né? Uma cidade que, vamos falar assim, é o portal de entrada dos motociclistas para vários países da América do Sul, de fazer passeios para o Chile, Uruguai e tal. E lá é uma cidade que tem motociclistas todo dia passando lá também. Então, a gente está esperando um retorno muito positivo, como a gente teve em 2019. E vamos para 2022 também, 2 anos sem ter lá. Vamos para cima aí, galera. E São Lourenço, como vocês viram lá no último evento que a gente teve, São Lourenço, sucesso total. Ano que vem, já faço a reserva no hotel lá, já procure lá um espaço, porque São Lourenço também vai lotar. E obrigado mais uma vez. Obrigado a todos aí. Espero vocês em Urubici, hein, galera. Valeu, até lá. Valeu. Agora começa o programa. Valeu. Esse evento aqui é o grupo do Rebel Bikers. O Lute não está aqui, mas o FP está aqui. E é bom, né? O evento aqui é ótimo. É uma pena o Lute não estar aí, né? Saudações Bike Fest Tiradentes. Mais uma vez, os Rebel Bikers, eles se manifestam, se apresentam aqui de forma a prestigiar esse grande evento aqui em Tiradentes. Todos os anos nós estamos presentes. Esse ano, a base Rio de Janeiro e Cabo Frio se manifestaram mais em razão de outros compromissos que São Paulo teve. Essa foi a razão deles não estarem aqui hoje. Mas, mais uma vez, saudações ao Bike Fest Tiradentes. Com certeza, FP, com certeza. Eu gostaria de mandar um abraço especial para o Lute, amigão, parceiro. Sempre que eu estou em São Paulo, a gente se fala.
Mas é um prazer muito grande a gente poder registrar a passagem de vocês por aqui. Olha, agradecemos essa oportunidade. Lute, um grande abraço. Saudações, irmão. Valeu. É isso aí, vamos continuar aí nessa grande festa. Estamos aí, vamos até o final. Continuando aqui nesse evento, já estamos aqui com o pessoal de Colatina, tá chegando aí agora, já deixaram as coisas no hotel, mas hoje aí vindo para esse evento, mais um evento muito bacana, né? Que a gente estava começando aqui em off, um dos mais glamourosos e melhores eventos do Brasil, né? Sim, com certeza, um lugar aconchegante, povo receptivo, nós estamos nos sentindo muito bem. Agora não precisa nem dizer qual moto que você vê, né? Já num boné a gente já vê que é porque a Big Trail hoje facilita muito as viagens, né? Sim, você pode passar em estrada boa, estrada ruim, ela atende qualquer demanda, né? Legal. E aí é bom esse motociclismo que agrega os amigos, né? Vieram lá de Colatina e vão parando, vão se hospedando e acaba se conhecendo mais ainda, né? Com certeza. O motociclismo propicia você ter amigos no mundo inteiro, né? Qualquer lugar, eu sempre falo isso. Você tem muito amigo? Tenho. Eu sou motociclista, eu tenho amigo no mundo inteiro. E já viajou muito? Já viajamos bastante, já. Agora nós vamos pro Ushuaia novamente. Mais uma vez. YouTube, mais uma vez. Mentira, né? É pura mentira. Vamos lá. Tá legal. Os amigos sacaneados. É, sempre fiz brincadeira. Mas show, legal. Legal. O Tiradentes é maravilhoso. É, e o nosso amigo também vindo aí junto com vocês, né? E é muito legal, né? Porque você vê a parceria e a irmandade, né? Não só porque um é BMW, o outro prefere Harley, o outro prefere Triumph, mas eu acho que a irmandade das duas rodas é o que diz, o que fala mais alto, né? É, esse motociclismo a gente entende que é uma legião, né? Você passa pelas pessoas na estrada, eu me arrepio quando você vem numa viagem grande, você passa pela galera buzinando, fazendo sinal e eu adivinho. Outro dia pra dormir, pô, aquela ansiedade pra acordar, pra viajar, rapaz, quase não dorme direito, é muito. Giba, que veio lá de Sinop, lá de Mato Grosso, né? Especialmente para vir aqui nesse evento. Mas muito legal a gente se encontrar aqui, bater papo, né? E eu acho que a gente estava trocando uma ideia, né? E, pô, a moto aqui ficou maravilhosa. Você já conhecia o trabalho do Marcão, né? É, o Marcão eu conheci o trabalho dele pelo Instagram, né? Primeira vez aqui no Bike Fest em Tiradentes. É, planejei uma viagem aí no meio do ano, dei uma rodada. E já conheci o trabalho do Marcão pelo Instagram e resolvi mudar um pouco a moto, né? Deixando um pouquinho mais amarela, né? E ficou sensacional, tô muito, muito contente com o resultado. Ele é um artista, né? O cara é artista, velho. As dicas que ele colocou ali, falou, acho que dá pra fazer assim, fazer assado, acho que fica legal, a moto ficou fantástica. E eu deixei pra ele fazer, né? Falou, não, faz do jeito que você achar que tem que ser feito, que fica legal, e tá aí, o teu resultado tá aí. Primeira vez aqui em Tiradentes? Primeira vez aqui em Tiradentes. Eu conheci o Encontro Tiradentes com o seu programa. É, como a gente conversou ontem, entrevistou um colega nosso lá do Mato Grosso, lá de Rondônia, que é o Cordeirão, e aí conheci o encontro e planejei pra vir, né? Legal, pra ficar legal. Aí esses três dias aqui em Tiradentes. We'll be right back.
chegando aqui é o Marquinhos de Lambaria. Tá com a esposa dele aí também, né? Sempre o casal aí, sempre unido. Motociclismo é isso, né? Então tem que trazer a esposa também. Mas é, Marquinhos, muito legal a gente se reencontrar depois que a gente fez um curso lá de Big Trail, né? Fui lá gravar e você estava lá, né? Eu estava lá. E lá nós conversamos, até dei uma entrevista para você lá. Tinha um pessoal muito bacana, muito unido. E é um prazer estar te encontrando aqui em Tiradentes. Eu venho aqui já sequencialmente 14 anos. Que eu não perco um evento aqui. Foi um prazer muito grande te encontrar aqui. Com certeza. E hoje com a esposa. Né? Hoje com a esposa. A esposa... Sempre vem. Acompanhando aí o... Sempre vem. É bom, né? Um evento gostoso, assim. Tem glamouroso, né? Tem vários shows. E acho que é gostoso isso. A cidade colabora muito, né? A cidade é linda, gostoso. Compensa muito, filho. E ele anda bem de moto? Toca bem a moto? Desde criança, toca muito. Então não fica com medo quando tá na garupa dele. Não, medo nenhum. A gente bacana. Vem bem. Esse evento aqui, a gente há 4 anos atrás esteve aqui com ele e mais uma vez ele nos encontrando aqui, né? E nós, como apaixonados por motocicletas duas rodas, né? Ele estava vindo do Alasca, sonho de motociclista, né? Ele já fez esse sonho ser conquistado, sonho realizado, né? E Hélio, mais uma vez a gente se encontrando aqui, só que eu ainda não realizei meu sonho, mas ano que vem eu vou te encontrar e vou falar que me realizei. Sim. Foi um prazer te encontrar aqui novamente depois desses 4 anos, né? Graças a Deus a gente pode respirar novos ares com a pandemia já controlada, a gente poder fazer o que a gente gosta, que é andar de moto. E a gente conseguir realizar esses sonhos, né? De visitar os extremos, o Alasca, o Ushuaia, tá? É sempre um espetáculo. Eu tenho certeza que vai ser uma viagem inesquecível para você, como foi para mim. E o que a gente gosta é andar de moto, encontrar os amigos, encontrar a nossa turma. E é sempre um grande prazer encontrar um ícone do motociclismo, como é o seu caso, querido, que nos representa tão bem. Obrigado mesmo, né? Fico até honrado com esse elogio. Mas realmente eu acho que nós que somos motociclistas e viajamos pelo mundo todo, a gente sente o carinho das pessoas com a gente. Quando a gente para num posto de gasolina e a pessoa fala, da onde você está vindo? Para onde você está indo? Isso é muito bacana, a gente poder passar isso para a pessoa, porque nós nos sentimos que não somos um piloto de carro, mas sim um piloto de moto que está se aventurando pelo mundo. E as pessoas têm curiosidade de saber, assim como muita gente deve ter curiosidade na sua história, né? Na verdade, nós somos uma irmandade, né? E outra coisa, uma irmandade mundial. Porque onde a gente para nossas motos, quer seja no Alasca, quer seja no Ushuaia, quer seja no Atacama, quer seja no Salar de Uyuni, ou na Europa, ou nos fiordes, na Noruega, sempre tem alguém para saber da nossa história, ou para nos ajudar, ou para querer compartilhar um pouco da nossa história com a história deles. Então, além de ser um grande prazer, andar de moto, pessoal, é um aprendizado. A gente aprende todo dia. Então, é a nossa paixão, né? E você que estiver nos assistindo aí, se inspire um pouquinho mais, saia do sofá, venha conhecer o mundo, porque o mundo a nossa passagem aqui é rápida e a gente tem que aproveitar, né? Saiam do sofá, liguem a moto, porque o caminho é o mundo. Go ahead, vão em frente. Porque é absolutamente transformador na vida das pessoas. Legal, tá bom? Legal. Um abraço a todos. Querido, valeu. Foi um grande prazer. Obrigado. Hein? Valeu.